meninas, tudo bem com vocês? E aí? Então, essa semana eu vou fazer meu retoque de raiz novamente, só que dessa vez com um produtinho novo. É o pó descolorante da Vloss e é oxigenada de 30 volumes da Vloss. Quem me mandou foi a Silvia Correia, que ela agora está trabalhando com essa marca, e eu nunca usei nada da marca. E tô doida para testar, porque eu vi alguns vídeos que ela postou e realmente assim o resultado é maravilhoso. Bom, mas vamos ao que interessa. Então, na verdade, eu retoquei meu cabelo em setembro, tá? Só que cresce muito meu cabelo. Ele já tá com uma raiz bem grande, olha, dá pra ver, não dá? Quer ver? Deixa eu mostrar aqui dentro. Olha, de setembro é demais, né? Setembro. Setembro pra cá, praticamente 3 dedos, ó. Tá vendo? Mas na verdade não é essa raiz assim que me incomoda. Eu adoro raiz escura. O que me incomoda é essa oxidação que dá do último retoque que eu fiz, né? Porque o último retoque que eu fiz foi praticamente aqui. E essa parte só foi pegou luzes uma vez. Aqui não, aqui nas pontas tem muitas luzes, então ele tá todo branco já, né? Mas essa parte, da parte natural até onde começa a clarear, ele vai oxidando, porque só foi feito uma vez. E fica, vai ficando um dourado, uma cor que a gente não consegue matizar, tá vendo? Esse pedaço aqui me incomoda. Então eu vou aproveitar, já vou dar uma retocadinha na raiz, né? E já tiro essa parte aqui. Então eu desço com o pó descolorante mais ou menos até o início de onde tá claro. É, nas pontas eu não vou mexer. Outro grande problema do meu cabelo é assim, eu cortei o cabelo. Meu cabelo tava bem mais comprido, tirei mais ou menos uns 10, 12 centímetros de cabelo, né? Criei coragem, fiz long bob. Mas dá pra ver bem o corte como é que tá. Então, por fora, ele tá aqui bem clarinho. Mas se eu pegar aqui a nuca, pra vocês verem, olha, tá vendo? A nuca, antes, ela já não era muito clara, né? Porque a gente geralmente não consegue pegar direito na nuca. A gente tem que fazer um retoque separado, né? Que eu já ensinei lá no blog. E na hora que eu cortei, fez o quê? Tirou quase todo o olho que tava aqui no meu cabelo. Ó, só ficou essa nuca mais escura. Então, parece que o cabelo aqui nem tá loiro. Perdeu quase tudo do olho. Então, principalmente essa parte aqui, eu vou concentrar bem as luzes, né? Pra ficar tudo por igual. Então, e aí o que que eu fiz essa semana? Tem uns 10 dias que eu intensifiquei todos os tratamentos, né? Eu sempre falo isso nos vídeos. É, reforço nutrição, hidratação, reponho massa. Anteontem, eu lavei com shampoo transparente, passei o anti-borrachamento da Magic Color, repus massa com um produtinho da Mandy que eu tenho e com Natural Balance. O cabelo fica pesado mesmo, grosso, sabe? Você sente o cabelo pesado? Essa é a intenção, porque as luzes vai retirar praticamente toda essa massa. Então, se você já vai com ele com excesso de massa, não danifica tanto, né? E hoje, que eu vou fazer as luzes amanhã, tá? Hoje eu só apenas passei uma boa hidratação nele, tá? Não lavei com shampoo com sulfato, lavei com shampoo sem sulfato, pra não remover o que eu coloquei já no cabelo. Fiz uma boa hidratação com bepantol, glicerina, coloquei um pouquinho de óleo de coco também. E o cabelo tá super macio, gente. Olha só, lavei, não fiz nada no cabelo, ó. Tá super macio, dá até dó de mexer no cabelo. Olha como tá gostoso. Então, mas aí eu gosto de sempre dar uma reforçada em tudo antes das luzes, né? O seguro morreu de velho. E amanhã eu vou fazer o vídeo mostrando pra vocês. Não vou fazer o passo a passo porque eu já fiz o passo a passo em outro vídeo. Vou deixar o link aqui. Acho que era esse lado que aparece. Pra vocês reverem como eu faço tudo, como eu puxo as luzes. Mas eu vou filmar pra vocês a descoloração desse pó, tá? No tempo. Tipo, olha, deu 15 minutos. Ó, abriu assim. Deu 25 minutos, ó, abriu assim, para vocês verem como que ele funciona, né? Quanto que ele abre. Hoje eu vou fazer o teste de mecha, principalmente aqui na nuca, né? Ai, olha a cor que tá. Olha, para vocês sentirem a diferença. Olha a cor da minha raiz, olha a cor da ponta. Tá vendo? Agora deu para sentir, né? Como tá diferente. Então, e na nuca é praticamente a mesma coisa. Nossa, ai, não tem como nem colocar, meu cabelo tá tão curto. Olha, a nuca. Tá vendo? A nuca e a frente, porque na nuca eu tirei praticamente todo loiro. Então, e aí eu vou mostrando pra vocês no vídeo como que funciona esse pó. Ai, eu já tô engasgando. Como é que funciona ele, o tempo que ele abre, se abre bem, né? Danificar. Ui, pelo amor de Deus, não. Não vai danificar, porque eu vi os cabelos que a Silvia fez e todos ficaram maravilhosos. Sem assim, nenhum parece, aparentemente danificou.
E pelo que eu vi, ele abre muito rápido esse pó, quer dizer, não precisa deixar muito tempo, né? Então, amanhã eu venho já com um vídeo mostrando pra vocês. Já vou aparecer aqui de toquinha, tudo puxadinho. Acho que vai ser super fácil puxar, porque aqui atrás não tem nem 10 centímetros de cabelo na parte da nuca. Eu acho que realmente vai dar menos trabalho, né? E aí eu vou mostrando pra vocês, sem o pó, na hora que eu passo e as etapas dele, como ele vai clareando. Tá bom, meninas? Por enquanto é só. Voltei já de mechas puxadas, tá? Meu foco realmente é a nuca, tá vendo? Tive que fazer uma gambiarra aqui, gente, Pra prender o fiozinho que sobrou, porque meu cabelo, eu achei que ia ser mais fácil puxar com ele curto. Realmente foi. Puxei até rapidinho. Mas teve dois problemas. Prendeu o que sobrou embaixo da nuca, escapa muito. E o suor. Tá muito calor. E assim, meu cabelo está molhado. Tanto que vocês podem ver que ainda tem lugares que eu não puxei, porque não consegui mais puxar as mechas. O cabelo está molhado, quando puxa, vem um monte junto. Então, assim, parei por aqui. Puxei, matei bastante já. Eu acho que puxei uns 70% da touca, né? Aqui atrás consegui puxar bastante, que é a parte da nuca, né? Que tá totalmente quase na cor natural. E vou agora fazer a mistura para vocês verem. E vocês vão acompanhando o clareamento, ó. Tá vendo? Aqui dá pra ver mais ou menos, ó. Olha aqui, ó, ainda ficou um vão aqui. Não consegui puxar mais, gente. Não deu. Tá muito molhado, tô muito suando. Muito mesmo. E isso dificulta demais. O cabelo molhado passar aqui no furinho da touca é impossível, né? Mas agora vamos lá, vou misturar o pó. E a cada 15 minutos eu vou mostrando pra vocês o clareamento dele, tá bom? Beijo, volto já. Bom, a mistura. Como sempre, eu uso esse cálicezinho, né? Uma medida de pó, que eu já joguei aqui dentro do cálice. E duas medidas de oxigenada de 30 volumes. Que é roxa, gente. Eu não sabia que a oxigenada dessa marca era roxa. Olha que legal. Olha que show. Eu não sabia, Silvia. Então, estou usando os produtos da Vloss, oxigenada de 30 volumes. Eu usei uma medida de pó para duas de oxigenada. Geralmente, essa medida que eu uso, a menos que venha escrito no modo de usar na embalagem do pó, que seja diferente a essa mistura, né? Às vezes tem marcas que podem pedir até um para três, um para um. Mas geralmente é um para dois, tá? Agora eu vou misturar tudo aqui. Ai, fiquei super contente que é roxo. Adoro essas oxigenadas roxas, meu. Elas ajudam a não amarelar o cabelo. Meninas, volto já. Vou misturar tudo e aplicar no cabelo. Só para mostrar para vocês, olha como é que fica. Uma consistência muito boa, tá vendo? Nem mole demais, nem duro, tá? Gente, fazer a mistura com a medida certa é super importante, viu? Usem sempre medidas bem exatas, tá? Se eu usar para medir o pó, se eu use para medir a oxigenada, tá bom? Agora eu vou aplicar no cabelinho. Voltei, olha, tem 15 minutos. Ó, aqui tava bem escurinho, tá vendo? Já começou a abrir pro laranja, ó. Dá pra ver? Tá vendo? Vamos lá, daqui 15 minutos eu volto de novo para mostrar pra vocês como é que tá ficando. E voltei, essa tá lindeza. Olha, meninas, 25 minutos. Ó, como já saiu quase do laranja para amarelinho. Olha como que já mudou. Já já dá para tirar, viu? O meu cabelo matiza fácil e na verdade hoje eu vou tonalizar ele de novo com aquela misturinha de queratom e queratom 989 e um pouquinho da 022, ó. Já tá prontinho aqui. Daqui a pouco eu volto. Oi, voltei. Aí, resultado final tá aqui. Já vou explicar tudo pra vocês direitinho como que eu fiz. Dessa vez me deu um trabalhão. Primeiro porque o calor. Menino, o cabelo começou a molhar a cabeça. O cabelo começou a embolar. Tive que parar uns 70% da touca. Então, inclusive aqui ficou até umas falhas, porque teve pedaços que eu não consegui puxar muitas luzes. E
puxar luzes com muito calor, com touca, realmente foi a última vez. Desisto, não dá mesmo, atrapalha muito. Outra coisa que me dificultou demais, eu achei que cabelo curto ia facilitar muito. Facilitou na hora de puxar, rapidinho, puxei tudo. Mas na hora de prender a sobrinha que fica aqui, nossa, acho que eu fiquei meia hora para conseguir prender lá dentro da touca. Tive que usar um clipezinho, dobrar a touca e travar. Pronto, ok. Na hora de passar descolorante, foi outra coisa que me dificultou muito. Por o cabelo atrás ficar só com isso aqui, de comprimento, na parte da nuca, eu não conseguia prender as camadas para começar a passar, né? Que eu vou passando, começo a passar aqui, vou subindo. Não conseguia prender, a piranha não segurava. Quer dizer, eu dessa vez precisaria de outra pessoa junto para poder fazer direitinho atrás. Inclusive, atrás nem sei se ficou tão bom. Olha, vou mostrar para vocês. Abriu algumas mechas, mas eu vou ter que retocar só essa nuca, tá vendo? Realmente vou ter que fazer um outro retoque daquela que eu uso de baixo para cima para ajeitar essa nuca. Mas a raiz ficou boa. Não quis abrir muito, eu tirei com 45 minutos, tá? O pó descolorante. Não deixei mais porque eu não queria branco que nem tá essa ponta, tá vendo? Não chegou a ficar a mesma cor. Eu não queria, eu queria um loiro mais peroladinho, sabe? Um amarelinhozinho, meio manteiga, não platinado. Ah, eu fico muito envelhecida. Esse da frente aqui já tá tão branco, então achei que assim, não vou puxar, não vou deixar tanto. Sobre o pó. O pó já com 25 minutos já tava saindo do laranjinha médio pro laranjinha claro. Meu cabelo sempre abre pro laranja, normal, porque meu fundo de abertura de cor é dourado, não tem jeito. Mas quando ele chegou num douradinho bem claro, aí eu tirei, que deu 45 minutos, não deu exato nenhum nem outro. E tonalizei com a 989 e um tiquinho da 022, que é azul, para tirar o laranjinha. E usei o próprio matizador que eu ganhei também da mesma marca da Vloss, que é um azul quase preto, e eu fiquei apaixonada por esse matizador. Ele, na hora, o cabelo fez assim, derreteu. Hidrata o cabelo, matiza na hora, não chumbou. Essas mechinhas à frente ficaram meio azuladinhas, mas depois eu passei um creminho e saiu. Mas olha, pra ver, dá pra ver, né? Ó, tonalizou bem. A tinta nem tonalizou tanto. Realmente, quem tirou o douradinho mais foi o... Olha, meu cabelo tá molhado já. Foi o matizador, mas depois eu faço a resenha mostrando ele. Só teve uma mechinha aqui no meio... Depois eu não sei como se dá pra vocês verem. Que ficou laranjinha. Eu não sei porque ela não pegou direito o descolorante, eu acho. Eu acho que na hora que eu passei não esparramei direito, eu não sei. Mas foi só uma mechinha. Essa aí dá pra consertar na mão. No geral, gostei muito. Nada danificado, gente. Nada. Olha, cabelo inteiro. Ó, não ficou elástico. Não ressecou. A ponta tá ressecada. Porque já tava ressecada, né? As pontinhas aqui. Mas agora eu vou hidratar ele e tudo ok. Perfeito, pó. A oxigenada é roxa. Na hora que eu abri, vocês viram aí no vídeo. Tomei um susto, não sabia que era roxa. Adorei isso, porque ela já ajuda a matizar o cabelo, não deixar tão amarelo. Mas isso também não faz milagres. Aí vai de cada cabelo o tom que abre. O meu sempre abre pro laranja. O meu nunca abriu pro amarelo claro. Não adianta. Só se eu deixar, sei lá, 2 horas, mas aí também acaba com o cabelo. Adorei, cheguei no resultado que eu queria, realmente melhorou bastante, ó, deu uma iluminada, não queria perder o fundo mais escuro, atrás também deu uma iluminadinha nessa nuca que tava toda com o fundo natural praticamente, né, porque eu cortei todas as pontas loiras, mas tá precisando ainda de um retoque, tem muita parte escura, aí eu vou fazer meu truquezinho e retocar a sua nuca, pronto, é isso, espero que tenham gostado. E mais dicas, falando mais coisas sobre o pó. Ai, minha cachorra se manifestando. Vai ter lá no blog, que eu vou deixar o link aqui pra vocês, tá? Um beijo e agora retoque de luzes só daqui 4 meses. Chega, parei. Ó, eu juro. Tchau, tchau.